Dá pra comer barato no Janga Praia, embarcamos nesse famoso restaurante e vamos tentar economizar por aqui. O que foi que a gente pediu? Pedimos o frango mediterrâneo por R$ 32,90, frango grelhado por R$ 27,90, parmegiana de carne por R$ 37,90 e camarão italiano por R$ 35,90. De todos, gostamos menos do parmegiana e gostamos mais do camarão. Ah, e a unidade que é a do Maceió Shopping que a gente foi, tá? É a que aceita o Prime Gourmet. Então, pedindo um prato, leva o outro. Gostou? Segue aqui para mais dicas.